Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou ensinar para vocês esse ponto aí, é o ponto palestrina. Eu vou ensinar passo a passo de como fazer esse ponto, que é super bonito e deixa seu bordado ainda mais enfeitado. Aqui eu tô mostrando como é que ficou o avesso dele, bem organizado e bonito também. E vamos para o passo a passo, né, que é bem simples. Eu vou usar a linha azul que eu tô mostrando aqui. Vocês têm que fazer uma linha no pano de vocês e começar o ponto na ponta da linha que vocês fizeram. Em seguida, vocês vão puxar a linha assim para cima. E em cima dessa linha, vocês vão enfiar a agulha ali e sair no outro lado com um espaço bem pequeno, igual eu estou mostrando aí. Bem pequeno mesmo o espaço, só o tamanho da linha que vocês fizeram no pano e puxa. Em seguida, vocês vão vir aqui por cima dessa linha aqui com a agulha para ponta para baixo e puxar também. Agora, vocês deixam a linha assim, igual eu tô mostrando, esticada para baixo, e vocês vão passar a agulha aqui, ó, nessa linha aqui, não por aqui. Vocês vão vir nesse canto aqui e puxar a linha de novo para fazer a laçada. Tá vendo que a laçada já vem feita? Por isso que vocês têm que deixar a linha esticada para aquele lado. E não puxa muito o ponto para a laçada não ficar muito apertada e ficar o ponto mais solto. O segundo ponto vocês vão fazer do mesmo jeito, vem por cima assim. Eu errei aqui que eu deveria ter colocado essa linha para cima. Agora eu vou acertar aqui, ó. Essa linha tem que ficar por cima. Desse jeito assim, ó. De novo, passo aqui por cima, puxo a linha, estico ela para baixo, venho com a agulha de novo aqui nesse cantinho, puxo novamente para baixo e faço a laçada. E lembre-se, não puxa muito para a laçada não ficar muito fechada. O ponto já está ficando bem bonito. Vou fazer um terceiro ponto para vocês poderem entender. É bem fácil de aprender esse ponto. Prestando bastante atenção, você já consegue fazer de primeira. Se inscreva no canal para receber mais vídeos como esse de pontos de bordado. É tipo aula gratuita que vocês estão recebendo. Não vai precisar pagar, só assistir. E deixar seu like e comentar aí o que vocês estão achando dos meus vídeos. Compartilhe também com seus amigos. Se você assistiu o vídeo até aqui, comentem aí nos comentários a palavra bordado. E eu agradeço muito por ter assistido até aqui. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus!